E não esqueçam que agora eu tenho um podcast pra falar sobre tudo. Pô, o time nessa situação aí, falando de série, esse é o LeBron James. E também, é claro, sobre a nossa NBA. É só você pesquisar por Barzinho Podcast ou acessar pelos links da descrição. Esquenta! Salve, rapaziada, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. Estou de volta com o nosso NBA 2K21, My Career aqui do Chadwick Smoke, Syracuse, o legado do Carmelinho. Estamos de volta aqui ao nosso modo carreira e eu quero agradecer a todo mundo aí que comentou, que assistiu, que me levou para a terra prometida aí nessa minha volta. Muito obrigado a todo mundo que entendeu, né? Infelizmente é uma coisa que estava completamente fora do meu controle. Se você não sabe o que aconteceu, tem vídeo de aviso aí. E eu não quero ficar tocando muito nesse assunto. Eu quero que a gente continue nossas séries aqui. Que vocês se divirtam bastante assistindo a carreira do menino CS aqui no NBA 2K21, certo? Vamos dar uma olhada então pra ver como é que tá a nossa situação. Se eu não me engano... Ah, abriu sim uma bad aqui. Vou botar em contact finish. Que é o mais importante, né? Pra gente finalizar. Não é isso? Vamos então... Não sei se eu botei consistente finish. Não, mas vou... vambora. Vamos confirmar aqui. Aqui só tem uma, não sei porque que tá abrindo pouco, mas enfim. É isso aí, vamos! Em casa, jogo em casa. Vamos jogar hoje pra mais uma partida da NCAA. Do College Basquetebol Americano. Tá aí, o moleque tá pronto. Eu tô pensando em botar o cabelo do Carmelinho, mano. Que é a trancinha, tá ligado? Não dá pra botar, infelizmente, a headband aqui, mas na NBA provavelmente eu vou colocar. Então, vamos lá para mais uma partida. Vamos ver. Enfrentando o Oklahoma, tá? Oklahoma University. Ou Universidade de Oklahoma. Olha aí, ó. Jogo dentro do garrafão do low post. Pula, meu pivô. Boa! Rebate mesmo aqui. Vamos. Vambora. Oh, que passe no Red. Que passe! Que passe! E ele não erra, né? Vocês já sabem disso. Tá fazendo aqui uma parede pra ele aqui. Calma, calma. Baixa na massa, garoto. Bela bolinha. No pick and roll. Oh! Oh! Abrindo os trabalhos. Bola pra 3 pontos. Não esperava essa bola cair, não. Foi muito de repente esse arremesso. 6-2. Vai vencendo aqui o de Syracuse contra o Oklahoma. Oh, a defesa chegou muito bem. A dobra foi muito boa do nosso pivô. Olha o contra-ataque. Vamos, Red. Vamos! Que bola! Que bola! Pra 3! É, meus amigos. Do corner, da zona morta. Ele não erra. 11-4. Início aqui. Bem acelerado. Chamando o pick and roll. Chamando o pick and roll no mid-range e green light. 8 pontos. 8 pontos. Brinis Boca começou bem. Ah, é pra ter devolvido antes. Demorou pra caramba. Vambora. Vambora. Ah! Essas jogadas eu vou abusar bastante, tá? Pode esperar que... Eu vou abusar bastante do Fedoí no low post. Oh, meu Deus do céu. As bolas assim não pode. Passe dentro do garrafão, o cara sozinho, só pra bandeja. Sem ninguém contestar. Aí é complicado. Faz a parede aí pra mim, jogar treinador. Bate na massa, garoto. Vambora pra 3. Pra 3! Jogadinha desenhada. Jogadinha desenhada e muito treinada. Contra-ataque. Olha o contra-ataque. Tô vendo. Tô vendo. Vai. Não, não, não. Ah, meu Deus do céu. O que foi isso, cara? Vou pro banco, né? É a cara do treinador me punir. 29-23 esse placar, mano. 11 pontos pro Smoke. Ó, ó a defesa. Calma, calma. Meu pivô, meu pivô. Rebate meu aqui. Vambora, vambora, vambora. Tem que acelerar, tem que acelerar. Calma, tô vendo aqui. Oh, pick and roll. Olha, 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 olha. Away! Ai, meu... Mano, não... Calma, eu ia arremessar. Vambora pra infiltrar. Calma, calma. Calma, a jogada aqui tem que ser muito controlado. Tipo, tem que ser muito controle de corpo, velho. Não pode se afobar. Usando ali muito bem o seu tamanho, né? Um pouco maior ali do que o seu matchup.
dando os braços, jogada no low post. Uma parada diferente, né? Um gameplay diferente, que eu não fazia muito. Eu acho que eu nunca fiz muito isso aí nas minhas outras carreiras, e eu tô pensando e tô querendo abusar. Oh! Aqui não! Que bloco! Que bloco! Calma, é, eu ia afobar. Boa, boa, né? Eu ia afobar, eu ia puxar ali um move, mas não ia dar muito bom, não. Sai da frente. Cheguei! Ai, cheguei meio atrasado. Nossa, ele deu 41%. Que rebote, olha o contra-ataque. Ai, meu Deus, eu não tava nem olhando o tempo. Achei que ia dar tempo de fazer o contra-ataque ali no 1 contra 1. Mas tá bom, vitória parcial aqui de Syracuse, 33 a 23 contra o Oklahoma. O time vai jogando bem, o Smoke também tá jogando bem. 13 pontos, 3 rebotes, 2 assistências. Tá bom. Boa, tá na parede. Não, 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 não deu certo, não deu certo. Olhou o meu homem. Vambora, vambora, vou puxar. Vou puxar o Kobe. Kobe! E deu way! Green light! Que bola! Nossa, o cara passou por trás da defesa. Nem eu percebi, velho. Nem eu percebi essa tabela aí. Foi tudo muito rápido. Willer. Olha o Thompson. Calma, Red. Calma. Calma. Meu Deus. Meu. O cara não erra. Ele não erra. 38 a 27. 15 pontos. 2 rebotes. Não, 2 assistências. 4 rebotes, né? Ih. A ceninha, hein? A ceninha, hein? Reverso de mil. É, vamos. Acho que o de mil aqui é pra eu escolher como que eu quero finalizar a jogada. A torcida foi loucura. Não entendi. Do nada. 40-27. 64% de field goal, tá bom. Vamos roubar essa bola aí. Tô tentando fazer aqui a cobertura, mas isso é um perigo, né? Ó, tá vendo? Fazer a cobertura sempre deixa meus matchups, os caras que eu tô marcando, né? Um pouco, ó, tá vendo? Um pouco sozinhos, mas é uma escolha que eu tenho que fazer. Não! Meu Deus do céu, eu tava acabando de falar e eu corri o perigo. Dá bola, dá bola. Calma, vambora, de novo. De novo, de novo. Ó, ó, ó. Kobe! Kobe! Green light! Bela marcação. Nossa, como é que isso deu 1%? Tudo bem, o cara não chegou tão rápido, mas 1%. Oh, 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 oh! 1% foda, mano. Aí também é foda. Aí o cara passou, velho. Tem que abrir a bad de defesa logo, porque tá complicado. O cara tá passando muito fácil. Muito, tá encostando em mim e tá passando, tá ligado? Como se não fosse nada. Vamos fazer a parede aqui, vai. Bate na massa, garoto. Bate na massa! Tá cravada. Showtime. Dentro de casa. Vamos. Ai, quase que eu acabei a chave. Não! Porra, não espera mais o cara parar do nada. Achei que ele fosse correr pra sexta, pô. Placar aqui tranquilo, faltando 2 minutos. 23 pontos. Oh, oh, oh! Meu, como é que é essa bola? Calma, pivô. Vambora. Vai. Pode dar, pode dar, pode dar! Boa bola, boa bola, boa bola. Ataque de oportunidade, né? Vou roubar essa bola aqui. Ai, quase. O cara passou a bola na hora. Da marcação. Calma. Opa, pirulito! Pirulito roubado, é hora! É hora do show! Showtime! Dentro de casa tem que dar, né? A torcida tem que ter show. 58 a 40, vitória. Tem cover, né? Agora que eu vi. 58 a 41, 27 pontos.
E vamos brincar, né? Calma. Takeover. Agora não vai ter como, né? Errar com esse takeover no fadeaway e eu vou ficar... Ó, olha que bolinha. Devolve lá em cima. Oh! Uma máquina! Completinho, né, mano? Será ele o novo Kevin Durant, o novo Carmelo? Tá mais pra Carmelo ou pra Durant? O que vocês acham? Calma. Double team? Não adianta, só para na bala. Olha esse fadeaway, mano. Ai, tá muito bom fazer esse fadeaway no low push. Eu sei que eu tô exagerando, mas, cara, de fato, é um gameplay que eu não tô acostumado a fazer, tá ligado? 64-43, vitória de Syracuse. Eu tava dizendo, né, que jogada no post eu não tô acostumado a fazer. Fadeaway, gancho, tá ligado? Finalização, up-under. É uma parada que é diferente. É um gameplay que eu jogava só de PG, então não fazia muito, tá ligado? Então é uma parada que ele vai fazer bastante, né? Tipo, o próprio Kobe fazia muito. O jogador que eu gosto muito quando faz é o próprio Jason Taylor, né? Que é o cara que eu acompanho mais de perto, né? Por jogar no meu time, ele usa bastante o X1. Olha, abriu ali bad. Usa bastante o X1 pra fazer jogadas no ataque, né? Esse aí, principalmente, era uma das coisas mais faladas no draft dele. E também o low post, né? Ele usa bastante aí esse jogo no fadeaway, por ser muito fã do Kobe, né? Então, vai ser legal adicionar isso ao nosso jogo. Vocês acham que eu tô exagerando? Tô usando muito? Como é que é? Mandem nos comentários aí o que vocês estão achando. Eu tô treinando bastante esses movimentos aí, inclusive pra fazer melhor no jogo. Olha aí, então, ó. Subimos ali pro meio do segundo round e continuam os mesmos times interessados. Times de reconstrução, né? O que é interessante aí pra encaixar o nosso moleque. Vamos ver o que vai rolar agora. Vamos, 2K. Quando quiser, 2K. Beleza. Junior, why'd you dunk the ball like that? I saw an opportunity to make a big play. Hey, why'd you dunk the ball like that? Felt like the right time to energize the team. All right, you're going to have to make a decision about what type of player you're going to be, how you're going to represent yourself and this school. Would your dad have made that play? Listen, coach, if I stepped out of line and you don't want me to do it again, fine. I can make the adjustment. Qual foi, treinador? All right, Junior, I'm going to tell you a story. All right, now I'm at my school. I'm bleeding our colors, but I lived on the bench. One particular game, everybody was in foul trouble, so I get tossed in. I'm thinking, good, it's my moment. I'm gonna give him the razzle-dazzle. Behind the back pass, crossover, step back, I threw the kitchen sink at him. You showed out. Absolutely. I wanted to show that I belonged in the rotation and off the bench. We ended up winning by 2. So I'm thinking, I'm on cloud 9. Life's complete. Why do I get the feeling that this story does not have a happy ending? Well, coach pulls me aside and he tells me I'm back on the bench. He says we should have won by 10. But I made the game about myself. My ego. Every time I wanted to do something special or fancy, we dropped possessions. I was mad. He was wrong. But then I saw the tape. You know what happens next, or you're just tired of listening to me talk? I'm not, because I'm listening, coach. Look, Junior, win or lose, play the game the right way. Now, if you think that dunk was the right play, that's fine, but you're going to have to live with that, and there may be some unintended consequences. You got me? Entendeu. Deu pra entender. Deu pra entender, né? O treinador pareceu chato, né? Mas deu pra entender. Ó, a L aí marcando, ó. Smiling, huh? Hey, don't worry about that. Smiling. Here look you at go. You, boy. O treinador pareceu chato, mas ele viu como um deboche, né? Pode dar consequências. This place is amazing. I come here every Monday when Madison's playing. So easy to get one-dimensional with like everything that we do, like training and film sessions and travel. And I just want to see so much that's out of that bubble, you know? Like, yeah. I have to. Yeah. Well, I haven't found that thing yet. No? Why not? I
That is a great question, especially because it's so direct. Well, that's what college is for, right? Yeah. Figuring out who you are, and you're exposed to so much. Just if you're open to it. Like, all of this, this makes me so good at soccer in the long run. Like, at least I like to think it does. You play for the Canadian national team, too? I'm an alternate right now. But, yeah, every time I get in line and they sing, "Oh, Canada," I get chills. Like, I can't wait. School lets me take assignments on the road as a special arrangement. Wait, hold on. If my memory serves me correct, you said basketball players get the treatment. Yeah. That's what you said, right? Yes. Basketball. Yeah, I did. Okay, just I did, okay. But you know what I'm saying, right? Right? Yeah, I do. Everywhere I go, people are asking me about the games, win or lose. Especially lose. Yeah. Expectations are high, but yeah, I get it. I mean, the fans, they take everything so personal. Oh my God, yes. Yeah. Yeah, it's hard to filter out all that noise. Yeah. Yeah, I struggle with it sometimes. Being good at this, it's a responsibility, you know? Man, it's just all going by so fast. And I just want to appreciate this moment. So thank you very much. Thank you, too. É agora, é a janela. Boa, garoto, vamos! O moleque avançou, hein? Atacou. É isso aí, rapaziada, olha só. Cara, maneiro, né, cara? A mina ali também, ela é jogadora de futebol, né? E ela também sabe como é que funciona, tá ligado? A rotina, a cobrança dos torcedores, jogar fora, né? Porque lá nas universidades americanas, né, quando eles jogam fora, eles viajam de fato. Pô, ficam dias fora, tá ligado? Aí tem que fazer, provavelmente, os trabalhos na estrada, né? No hotel, no ônibus, tipo, enfim, deve ser uma rotina sinistra, né? Pra quem participa aí de times, assim, nas universidades americanas. Mas, enfim, aquele momento ali foi um momento de distração, né? De curtir uma parada diferente e tal. Estava ali, parecia um karaokê, uma música ao vivo, sei lá o que era ali. Mas, enfim. O treinador também foi um papo maneiro, cara. No começo pareceu que ele tava cobrando, ele querendo tirar o show, né? O cara quer tirar o show, cara. Não pode. Mas o treinador viu como deboche, né? Isso poderia, tá ligado? É tipo quando o jogador tá ganhando por 5-0, o time tá ganhando por 5-0, o jogador dribla na frente do zagueiro. Isso dá merda, rapaz. Então é tipo, foi o que o treinador quis dizer ali, mais ou menos, tá ligado? Que se eu achar que tá certo, eu posso fazer, mas vai ter consequência. A torcida pode achar babaca, pode ter uma parada violenta, tá ligado? Enfim. Bom, rapaziada, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você gostou, não esqueça de fazer aquela avaliação com o seu like e o comentário, porque é importante. Quando você dá like, o vídeo aparece para mais pessoas aí que gostam desse tipo de conteúdo e a gente continua crescendo aqui para manter o conteúdo para vocês. Então é uma situação win-win, todo mundo ganha, certo? Bom, eu vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo aí da nossa carreira. Valeu, fui!